Neto, Fala, estamos aqui com o Neto. você agora está sendo, não vou dizer entrevistado, nós vamos conversar para o canal do Cícero e Madalena, um canal que nós temos no YouTube. Gente, é o seguinte, eu estava aqui sentado naquela cadeira ali, ó, e o Neto sentado aqui, e nós começamos a conversar sobre natureza, sobre Palmeira Real, sobre Palmeira Imperial, e ele contou uma coisa que eu estou admirado, porque eu nunca na minha vida vi desse tipo, já vi de outro tipo. Agora eu quero que você, Neto, conte, porque para mim isso está sendo fantástico. O que aconteceu que você calcula, você falou raio, né? Você falou raio, mas explica direitinho para nós, vamos lá. Caiu aqui o raio no centro da sala, Dessa casa fez um aqui, buraco. certo? Fez um buraco no No centro da chão. casa, no chão. No chão. Um buracão. E os cantos da casa, o ferro 3 oitavos, estourou todos. Aqui, dessa casa, É, gente, ó. ficou com a base exposta. Certo. E o porquinho que estava entrando aqui, O porquinho que estava aqui nesse terreno, aqui, nesse ficou assim terreno. um ricadinho. Ele era um porco de granja, Ele era um né? porco branco, Porco ficou branco. pretinho. Ficou pretinho. Tadinho do E morreu. porco. Mas era só comer daí, já? Não, morreu. Tá Eu dava pronto? choque. Mas então tá prontinho, dava pra poder fazer o um churrasco. Dava choque. E o cachorro ficou surdo. O cachorro ficou surdo. E é um raio. Disseram, o pessoal da CEMIG disseram que era um Então, raio. aí nós estamos falando aqui o seguinte, gente. Ele disse, eu acredito no Neto, pelo seguinte, ó. Ele falou que o pessoal da Aí não CEMIG, quebrou o telhado. o pessoal da CEMIG falou que era um raio. Só que o telhado não fez nada, Na nada. anelagem, inclusive, lá. É, laje. E o buraco tinha quanto mais ou menos de Ah, diâmetro? tinha uns 8, 70, 80 E centímetros. de profundidade? Profundidade devia ter uns 30, 35 centímetros. É Agora, como se tivesse enfiado uma pedra é, mesmo. no chão. No chão. Aí agora, como é que a gente pensa, né? Que situação é essa? Não pensa. É que ele veio de É que ele baixo, veio de Só baixo. pode. Só, Deve ter vindo de a gente tá baixo. achando que isso veio de Do baixo para chão. cima. Porque não tem como o raio não cair, não destruir É, e um estourou os cantos teto. da casa, né? Isso é uma coisa que chamou atenção Ele comigo. veio vindo de algum lugar, ó, veio por baixo. Estranho, né? Estranho. Isso Gente, e é ó, uma já história vou. linda, isso. Estranho, né? Não queimou nada de elétrica. Nada, nada. Nada. Só deixou um Só, cachorro. é, caiu a Ah, chave. caiu aquela chave ali. Aqui tem um transformador. Caiu a chave. Ali caiu a chave. Deixou um cachorro surdo. Um porquinho morto já no ponto de comer, né? Porque deixou É, ele. porque era pequenininho. Não tinha ninguém na E casa. aí o Neto falou que um dia antes, Neto, um dia ou Uma dois semana dias antes, antes. uma semana antes, É, o caseiro tinha o mudado. caseiro tinha mudado. Tinha mudado o Que, mar. olha, gente, não é conversa de mineiro nem de pescador, Não hein? é. Né, Neto? Não é. Não posso falar que é conversa de Não, pescador não. nem de mineiro. Nem pescador eu sou. Porque é o seguinte, o Neto, essa pessoa que nós acabamos de conhecer aqui, que Deus colocou na nossa vida, mais uma vez, mais uma bênção, ele é o Mais um milhão. proprietário dessa casa aqui, né? Que era antigamente uma tuia, é isso? É. É. E essa bênção dessa casinha aqui, ó. Isso eu não vou nem mostrar o que tem ali atrás. Ali atrás tem plantação de café. Ali embaixo tem uma bela de uma lagoa que não dá para poder pegar com o celular, não tem zoom. Ali embaixo tem lugar de tirar leite. E nós passamos aqui, eu, Josué e Janaína, estamos dando uma volta. E eu passei ali pela entrada da propriedade do Neto e vi uma placa lá, vende-se. E eu sou muito curioso. Eu entrei aqui pra gente conversar. Aí, ó. Perguntou pra mim se nós voltávamos. Falei, lógico que Mas eu volto, eu nós vamos voltar. Você é um volto. Agora eu tenho mais um motivo pra vir pra senador, José Bento. Né? Não, Encontrar com a Mas eu terra achei interessante, sabe por criada. que eu pedi pra você contar? Porque Certo. lógico que todo mundo vai falar assim: é, mas isso aí não existe, porque isso aí é mentira, porque esse cara tá bêbado, fumou um baseado estragado. Mas não tem nada a ver, o cidadão aqui, ó, é um paisagista, pode não parecer, porque tá assim, ó. Estilo roceiro, né? Mas tava fazendo o que agora? Tava colhendo café. Colhendo café. Você vende a quanto o quilo do seu café? 40. 40 reais. E você tá, vocês estão diante. Bom, quem entrar no meu canal aí em São Paulo vai ver. Ele é paisagista de quem? Não pode falar? Não. Ele não pode falar. Bom, eu concordo, concordo. Ele é inteligente. Ele é paisagista, gente, na cidade de São Paulo, lá embaixo na Baixada Santista, né? E tudo mais. Mas ele não vai falar por conta de, né? Tá certo. Tá certo, é a ética dele. E agora eu pedi para ele contar porque eu já escutei muita história. Por exemplo, de pessoas que viram nave. E eu acredito nisso. Eu acredito. Pessoas assim que, às vezes, o roceiro tem aquele negócio de mãe do fogo. Como é que é mãe do fogo? Como é que é? Não, Aquele. roceiro não, isso daí é verdade. Não, não, não. Sobre aquela luz que É, fica não, isso andando. daí é a mãe de ouro, mãe de Mãe de ouro. ouro. Que é que mãe do ouro. é mãe do ouro. Eu vi, a minha irmã viu, o Kaique viu, o Josué vê muito. Que. Inclusive, essa semana o Josimar do Laticínio viu O junto com que é nós a mãe dois. do ouro? É uma bola Uma que ela bola de fogo. desce, uma bola de fogo que Ah, ela desce. eu Você já já vi. viu? Na E verdade, aqui, ó.
Eu estudei, um pouquinho sobre isso. Eu tava na casa, eu vi já. O cara entrou no canal Família Mineira sobre isso, é verdade. Não, não, senador. Ô Neto. Tava a noite lá fora. Ó. Parece que se fosse aqui. Não. Eu já vi isso aqui. Você tivesse visto aqui? Caiu. Ô Neto, eu tenho uma história interessante. Eu pesquisei muito sobre isso e eles falam que isso aí, assim, cientificamente falando, chama-se fogo fato. Que o próprio... Se fosse aqui, tivesse caído. Não. Eu tava na cidade, eu já vi várias vezes. Foi ela que retornou, que ela muda. Você vê, ela parece uma faísca, uma estrela. Isso aí. Então, mas ela você acha, por exemplo, que aquele buraco... Não, foi na cidade, eu olhando pra cá. A velha deve ser, ela tava aí, ela foi mudar de local. Saiu ela, você tá entendendo? A casa. Não foi aqui, não. Eu tava na cidade, eu vi nessa direção. O que eles falam é que é o seguinte, eles falam o seguinte, que o clima, por assim dizer, composição química pode formar aqui tem. Um gás. Mas chega ali na rodovia. Um gás, e esse gás inflama e fica vagando. Eles chamam isso de fogo fato. Aqui tem minério. Tem, né? Existe minério, prova disso que vocês vão chegar na rodovia, vocês vão descer onde vocês desceram ali. Sei. Para o carro no final daquela casinha. Sei. O carro na casa. Vou parar. Para o carro. E desengata o carro. Vai subir? Ele vai subir de ré até aqui na porteira. Vou fazer isso. Faz tempo que eu tô querendo fazer isso em Minas Gerais mesmo, mas não é aqui, faz não. Ali. Vou em fazer. Em Belo Horizonte tem uma avenida que você faz isso. Não, você deu uma explicação agora, gente, vamos dar a nossa explicação. Sim. Isso daí pra nós é chamado de mãe de ouro. Sim, não é só pra vocês. Onde que ela não, cai, não é só pra vocês, é no Brasil inteiro que chama mãe do ouro. Né? Chama de mãe do ouro. Gente, por exemplo, ela cai, agora ela cai, foi ouvindo o canal, vocês viram lá. No Família Mineira, naquela canal Pedro, nosso, canal Família Mineira. E essa semana eu vou cair no mesmo lugar, lá na minha casa, o Josmar viu. E ele analisa. Sei. Mas, se no caso uma pessoa vê, que for lá, vamos supor, porque eu quero falar com e você, pegar eu lá não e acalmar lá, não, ela não sai dali quando as pessoas não saem dali. Então, já não vai dar certo, a gente quer combinar com você, então.